recinto virado para o norte, foi mandado construir pelo influente senhor da guerra do governo real Ryukyu, Gosamaru, para proteger o bem dos ataques dos inimigos. Portanto, o sistema de drenagem foi colocado abaixo da estrada de pedra para impedir que o inimigo o encontrasse. Hoje em dia, o sistema ainda se encontra funcional. はい、今、北の角の石畳の上に立っています。この北の角は水黒輪とも言われ、西側の方に宇府と呼ばれる大きな井戸があります。それから東側の方は石畳の通路になっております。こちらは御様の時代に作られた相方積みの石垣と、それから先中薄く安治時代に作られた布積みの石垣が対照的に見られる場所です。1440年、読谷の座喜味というところから国王の命令で右風してきた御様丸は、この三の角と北の角を総相方積みで作ったと言われております。内壁も外壁も全部相方積みという最高の技術の石積みで作ってあります。それから竹中薄く安治時代に築城されたこの高い城壁も見ることができます。この部分は険しい階段とそびえ立つような高い城壁が見られることから、ミニピラミッドと呼ばれる場所でもあります。人気のある場所になっております。Uma parte da Estrada da Pedra, no recinto virado para o norte, que foi construída na época em que Gosamaru mandou construir, ainda permanece. Além disso, a partir daí, você pode ver que o castelo foi construído em cima de uma pedra calcária maciça, que é uma das características do castelo de Nakagusuku.